das flores. Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não. Nas escolas, nas ruas, campos, construções. Caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Pelo campus a fome, em grandes plantações, pelas ruas marchando, indecisões, cordões, ainda fazem da flor seu mais forte refrão e acreditam nas flores vencendo o canhão. Há soldados armados, armados ou não, quase todos perdidos, de arma na mão. Nos quartéis lhe ensinaram uma antiga canção de morrer pela pátria e viver sem razão. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, somos todos soldados, armados ou não, caminhando e cantando e seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não. Os amores na mente, as flores no chão, a certeza na frente, a história na mão, caminhando e cantando uma nova lição. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Uou! Uou! Em pleno século XXI, o que mais nos impressiona não é ciência, não é tecnologia, não é astrologia preconizada. Em pleno século XXI, a epopeia tornou-se óbvia e o rifle a laser não espanta, muito menos o buquê de aço oferecido por quem conta o conto. A ode do mais perfeito operista do mundo é um vão vazio, derramamento romântico inútil em almas pitorescas. Em pleno século XXI, o descumprimento injustiçado recorrente às recorrências de teorias freudianas é ponto. Pois em pleno século XXI, o que mais nos impressiona, sabe o que é? É a falta de respeito. É a falta de respeito. Porque de aço Mara Mendes, valeu! Uma vez eu li no muro de Tegucigalpa uma frase que dizia: parar de lutar é começar a morrer. Uma vez eu vi, eu não lembro o dia, a exatidão me escapa, um ser que gozava, um ente que sorria ao ver o padecer geral, e então eu percebi que não sou eu, tampouco és tu, é a classe, camarada, só a classe. Relembrando, salário lembra trabalho, trabalho lembra patrão. Patrão faz lembrar da boca, que logo atrai camburão. Camburão lembra assalto, assalto lembra ladrão. Ladrão lembra político, que lembra corrupção. Corrupção lembra escândalo, escândalo lembra barraco, barraco lembra favela. Favela lembra Brasil, Brasil lembra futebol, futebol lembra Pelé, Pelé lembra negritude, negritude, que lembra cabeça em pé. Renan Inquérito. Ciência química é boa para quem? Na adolescência, eu me tornei um revoltado e, sem saber que também era manipulado, entrei para um caminho totalmente errado. Me tornei um revoltado, coitado, drogado. Mas meus olhos foram abertos por uma pessoa muito querida. Heroí da Silva disse
que eu estava do jeito que o sistema queria, porque eu já gostava de política e literatura, inclusive de poesia, mas não atuava e nem escrevia, por causa da dependência química. Há tempos eu queria saber por que uma parte da periferia tolerava tantas injustiças, principalmente corrupção política, que a periferia tanto prejudica. Quando brequei minha dependência, comecei a escrever, e junto com outras e outros, esse sistema corrupto combater. Se eu não tivesse saído da dependência química, hoje não estaria aqui falando essa poesia, porque depois da minha família, meus amigos e amigas, escrever é a coisa mais importante da minha vida. Finalmente, tínhamos arrancado aquela unha de gato que infestava há anos a entrada da casa. Mas o rapaz que fez o serviço achou acidentalmente um ninho com 2 filhotes recém-nascidos, sendo provavelmente de rolinhas. Infelizmente, um deles já estava morto. E sem perder tempo, minha mãe apanhou o outro e o enrolou numa flanelinha laranja, deixando em cima da mesa jantar, onde estaria mais seguro. Seus olhinhos ainda estavam fechados. Era muito pequeno e não tinha quase nada de penas. Com muito custo, alimentávamos aquele passarinho com as migalhas do pão que sempre piava, nos dando uma esperança de que sobreviveria e voaria pelo mundo. De fato, nos preocupávamos com ele, que tinha perdido seu ninho por nossa culpa e passando a nos fazer companhia junto com as nossas 2 cachorrinhas vira-latas. Durante alguns dias, trocávamos de vez em quando a sua flanelinha por uma outra, como se fosse uma fralda de um bebê, mantendo ele sempre coberto e protegido. À noite dormia lembrando o incidente dos passarinhos e na maldita hora em que resolvemos dar um fim naquela maldita unha de gato, sem jamais levar em conta de que poderia haver algum ninho por lá. Mesmo assim, sonhava em fazer uma casinha para ele, quando eu ficasse grande, e quem sabe, compensar pelo meu erro. No dia seguinte, numa manhã ensolarada de domingo, me preparava para ir à feira, quando minha mãe entrou no quarto. Filho, o passarinho morreu. Diante daquelas palavras, uma dor imensa invadiu meu peito e lágrimas escorreram pelo meu rosto. Jamais chorei tanto por um ser humano o quanto eu chorei para aquele pobre passarinho que sequer abriu os seus olhos para conhecer o seu mundo. Eu tinha esperança, mãe. Eu tinha esperança. Por quê? Eu sei, filho. Eu também tinha esperança, mas infelizmente a hora dele chegou e ele partiu. Mais tarde, apanhei o passarinho e lá fora olhei aquela entrada, agora sem a unha de gato, e o enterrei no jardim. E só então eu percebi que não enterrei um simples passarinho, e sim alguém que era um amigo. Flerte da consciência com Deus. Após muita andança, tropeços e nós na garganta, dessa vez, sem vã esperança, aceito você, mudança. A porta está sem tranca. Daqui pra frente, só plantarei sementes que valham a pena colher, pois ao comer, poderei oferecer para minha gente sem temer. Aos meus sonhos, peço perdão pelo tempo perdido. Não pense que estão esquecidos. Apesar de tudo que tem me ocorrido, não me darei por vencido até que um a um tenham acontecido. Abro meu coração para uma nova vida então. Serei mais crente e coerente. Nada passará em vão.
por mais que tente. E se não vier o amor, não cultivarei rancor, nem temor da solidão. Deus me olha de perto, sempre que dá, com Ele flerto. Ele sabe que sou esperto. Grato por minha família, pelos amores que tive na vida, a tudo que me concedeu, de rei para plebeu. Logo eu, o falso ateu, e sabe que sou um dos seus. Por certo, ainda guardo surpresas, mas não temerei incertezas. Apesar da falta de clareza, não buscarei respostas, pois a vida nos é imposta e a morte vem pelas costas, como brisa, nunca avisa. Testemunharei minha existência com total consciência do que faço e das consequências. Terei mais paciência com esse mundo em decadência, para agir com inteligência, amor, fé e clemência. E se achar que deve, Deus, mande a penitência, pagarei com obediência. Sem mais, aguardo a sentença. Tiago Peixoto. Bom, coletivo combate o egoísmo. Cada um por si e Deus por todos. Esse ditado é muito ruim para o povo, porque impede que um ajude o outro. Esse ditado torna as pessoas individualistas, mas é ótimo para a classe política capitalista, que faz tudo para a periferia não ser unida. A pessoa que segue esse ditado fica egoísta e não vê as outras da periferia como amigas. Para ela só tem valor as pessoas famosas e ricas. Mas quem com ferro fere, com ferro pode ser ferido. Podemos valorizar outro ditado para o povo ser unido, para combater o egoísmo só com sentimento coletivo. Um por todos e todos por um mundo melhor. Solidariedade consciente é nosso bem maior. Menos o comprador de votos, o inimigo pior. Ontem, quando eu era criança, estava na casa dos meus avós, na cidade de Tatuí. Lá tinha tudo, tinha bolo de fubá, tinha goiabada, tinha pamonha, tinha guaraná. Às vezes, quando eu ia na casa dos meus avós, lá havia de tudo. Havia festas, havia criançada, havia diversão, havia brincadeiras, havia união e havia alegrias. Hoje, quando voltei lá, na casa dos meus avós, não tinha bolo de fubá, não tinha goiabada, não tinha pamonha e nem guaraná. Tudo que eu achei foi uma casa vazia, sem aquelas alegrias, sem aquelas crianças, sem aquela diversão, sem aquela união. Procurei pelos meus avós em todos os cantos da casa e não os achei. Eles haviam partido para muito longe, deixando para trás apenas lembranças que ficaram perdidas, vagando naquela casa vazia, que outrora foi a casa dos meus avós. Tem homem e mulher, tem gay e tem lésbica, tem trans e travestis, mas somos todos iguais. Tem crente e tem atual, tem a budista e o macumbeiro e o judeu, mas somos todos iguais. Tem Palmeiras e Corinthians, tem Vasco, tem Fluminense, tem Flamengo, Brasil e Argentina, mas somos todos iguais. Tem o pobre, tem o rico, tem o político, o cidadão. Quem ri, quem chora e sedento é o mesão, mas somos todos iguais. E tem também o ladrão, o estuprador, o assassino, o sequestrador. Tem o tirador e o escurador, o fascista e o ditador. E tem o político, o corrupto, o safado, o aproveitador, mas não somos todos iguais. Tenho medo de me apegar ao chão, de me acostumar a viver por baixo e de esquecer como se faz para levantar. Mas medo de cair, eu perdi faz tempo. Tenho medo que o meu amor acabe antes de ser feliz, que a minha filha guarde na memória a lembrança de um pai que não sou eu, e os amigos não me reconheçam quando as nossas fotos ficarem velhas. Mas medo da solidão, eu não tenho som. Coragem é todo passo dado na direção oposta ao que somos, quando até nosso maior inimigo passa a ser uma conquista, e nem o mais traiçoeiro fracasso poderá desonrar nossa luta. Só tem medo quem não tem nada a perder. Defenda sua alegria, defenda seu amor, defenda sua história. Defenda-se. Caso contrário, ninguém jamais lutará por você. Eis o último mantra, oração e armadura para a vida inteira. Coragem! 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 Coragem!
sofrem caladas dia e noite na mesma estação. Se observa o clarão na lua e o brilho das estrelas, uma sintonia de sons e vozes, que se perderam na beleza do olhar e no coração. Aí eu vou ler mais um. Uou! Tudo aqui parece invisível aos olhos do homem. A poesia traz à tona o que não se faz, o que deveríamos ter feito. Que essa cidade crua e cinza que vivemos, ainda assim enxergamos amores e alegrias. Resistência. Nascer, morrer. Uma vez nascer, uma vez morrer. Uma vez, era uma vez. Nascer, resistir, crescer. Resistir, produzir. Resistir, reproduzir. Resistir, desistir. Refletir, readquirir. Persistir, desistir. Refletir, readquirir. Persistir, resistir. Produzir, produzir. Persistir, resistir. Jefferson Santana. Educação se traz de berço, não se aprende na escola. Muito obrigado, por favor, sim senhor, sim senhora. Gestos nobres é o que faltam para as madames. Aprenderei a educar o filho sem aval da supernani. Não reprime sempre ausente, dá presente de consolo. Quantos Hitlers e Bin Ladens nasceram em berço de ouro. Não respeitam pai nem mãe, pois estão na vida errada. Queima índio em praça pública e espanca a empregada. Filme triste de se ver, é o que acontece em várias casas. Babilônias S.A. é a real faixa de Gaza. Valores. E para essa sociedade em que acha que qualquer treta é grade, ele era mais uma preta envolvido numa treta com o seu nego, que era o seu caderno, um fuzil. O que, meu nobre senhor, não rimou e para os seus olhos e ouvidos machuca? Ele é reflexo de um país que não educa. Esse é o Sarau Portas Abertas, sucursal Butantã. Esse é o Sarau Portas Abertas, chamado Sarau Asas Abertas, no presídio. Eu não gostaria de ter escrito assim. Na real, nada do que eu escrevo eu gostaria de ter escrito. Eu não gostaria de ser escritor. Né? Porque são coisas doídas, né? E essa aqui é para aquela criançada lá da Palestina que tá soterrada. Eternidade pequenina. Ri, pequenina. Amanhã tua mãe lhe recolherá dos escombros. Será carregado por ela o seu corpinho, sem tempo de muito viver. Ri, pequenina. Amanhã não poderá ouvir os gritos da dor, expelidos pela boca, nascidos no útero. Silêncio. Ri, pequenina. Amanhã não terá os olhos abertos, não verá as gotas escorrerem dos de tua mãe. Escuridão. Ri, pequenina. Amanhã não brincará de pique e pega-pega. Teus irmãozinhos estarão ao teu lado e outras mães em pranto igual. Ri, pequenina. Amanhã não sentirá o que hoje te faz sorrir. Só cheiro, poeira e sangue, restos de vida sentirão. Ri, pequenina. Amanhã o sabor do leite das mamas não mais alimentará a tua vida, teus sonhos. Dorme, minha pequenina. Amanhã os foguetes de estrelinhas azuis chegarão. Dorme, eternidade pequenina. Vai, Mara! Hoje prefiro ficar em silêncio, resguardar-me meus pensamentos, deixar de procurar inocente ou culpado, caminho ou atalho. Quero poder ouvir as vozes que há tempos não ouvia mais,
meus pais, meus bichos, meus amigos mais próximos e ao mesmo tempo tão distantes por conta das responsabilidades que a vida traz. Quero poder respirar um novo ar, ter um novo olhar diferente do que eu tive até agora. Mas para isso é preciso recomeçar. Recomeçar mais uma vez e quantas vezes forem preciso, até o coração acalmar e partir. Transpiração Mara Mendes. Mara, você poderia falar um pouco do